Olá a todos. Hoje nós vamos falar de uma técnica que visa a conservação da forragem, chamada fenação. No Brasil, de maneira geral, a produção animal sofre com observação de duas épocas bem distintas. Uma época onde a gente tem excesso de produção de forragem e uma época que a gente tem escassez de produção de forragem. Então, quando é na época das chuvas, tem crescimento rápido em grande quantidade. Quando é na época da estiagem, nós temos um crescimento lento e pouca oferta de pastagem. Isso não só no Brasil, mas nos países de clima tropical de maneira geral. Então, essa diferença bem clara entre essas duas épocas dificulta ou mesmo impede a intensificação das atividades de produção animal, seja para a produção de carne, manter o ganho de peso, ou pelo menos impedir que o animal perca peso, ou no caso de leite, manter a produção leiteira ao longo do ano de maneira mais linear. E aí as técnicas de conservação de forragem vêm com esse intuito de tentar dar o suporte nas épocas de estiagem, você guardar o material que teve produção na época das águas e utilizar na época de estiagem, na época da seca. As duas principais técnicas de conservação de forragem são a fenação e a ensilagem, que nós vamos ver na aula posterior. Hoje nós vamos focar na fenação. Então, a fenação é o processo de você desidratar uma forragem, transformando assim essa forragem em feno. Então, você faz a retirada da água, visando assim conservar o alimento e tentando manter o valor nutritivo original dessa forrageira para ser utilizado aí de maneira mais regular ao longo do ano, permitindo o armazenamento, e dessa forma você paralisa ou pelo menos diminui a atividade respiratória das plantas e a atividade dos micro-organismos. E para fazer a fenação, basta você despender de trabalho no próprio campo e usando para isso somente a energia do sol e do vento. As forragens, principalmente as forragens tropicais, elas são muito ricas em umidade. Então, elas têm uma proporção grande de água, tem um conteúdo grande de água, entre 65 até 80%, dependendo da idade da planta. Quanto mais jovem, maior o teor de água. E quando a gente faz a fenação, a gente tenta baixar essa umidade para próximo ali de 15%. Fica variando aí entre 10 até 20%. Mas o ideal é a gente chegar nisso aqui, para assim evitar a deterioração dos princípios nutritivos da forragem. E assim aproveitar o excedente produzido em determinadas épocas, para quando eu não tiver a oferta desse material a campo, eu tenho ele armazenado para fornecer para meus animais. A importância da fenação, primeiramente, é conservar a forragem. Esse processo ele mantém a qualidade do material durante muitos meses, podendo até se estender por anos, mantendo aí o seu valor nutricional e sem estragar. A aplicação da técnica de fenação também melhora a aceitação de algumas forrageiras que têm bom valor nutritivo, mas que alguns animais não aceitam bem por conta de um sabor desagradável. Pode também reduzir o conteúdo de alguma substância antinutricional, como é o caso do feno da parte aérea da mandioca. Ajuda a manter ou aumentar o peso ganho na época das chuvas e promove também a manutenção da produção leiteira de maneira mais regular ao longo do ano. Melhora os índices reprodutivos e reduz a mortalidade, ou seja, contribui aí com a saúde dos animais, e é uma forma barata e prática de armazenar a forragem. A produtividade do feno, a produtividade do processamento da fenação, ela depende diretamente da produtividade da forrageira. Então, se eu vou pensar em fazer feno, eu tenho que fazer a escolha de forragens que também tenham alta produtividade, seja o gramíneo ou leguminosa. Então, eu faço essa escolha da espécie, também buscando outras características que a gente vai mostrar mais na frente. Tenho que ter também um bom manejo de solo para eu ter uma alta produtividade, controle das plantas invasoras. E de maneira assim bem conta de padaria,
porque isso varia muito em relação à espécie, idade da planta, época do corte. Mas, de maneira bem grosseira, 2 kg de capim vão produzir 1 kg de feno, só para a gente ter uma noção. Fatores que vão interferir na qualidade do feno: o estado de maturidade da planta. Então, quanto mais jovem a planta, ele tem um valor nutritivo melhor e uma maior digestibilidade do seu conteúdo nutricional. E quanto mais velha, eu tenho a maior produção de biomassa, mas eu vou ter uma queda nessa qualidade. Então, a gente tem que buscar aliar as duas coisas, buscando aí o meio do caminho, qualidade e quantidade. Então, isso vai variar de acordo com a espécie forrageira, a composição química, relação folha-colmo, presença de impurezas e o processamento. Quanto mais rápido eu fizer o processamento, maior a qualidade desse feno. Então, esses são os fatores que podem interferir na qualidade do feno. Para a fenação, a gente tem que buscar forrageiras com boa produção de massa verde, boa resistência a cortes frequentes, caules finos e muitas folhas, boa proporção de folha e menor proporção de caule, ser de fácil cultivo, ter boa adaptação ao solo e ao clima da região. O processamento consiste, primeiramente, em realizar o corte da forrageira. Quando a gente for realizar esse corte, é interessante que a gente verifique como é que vai ser as condições climáticas naqueles dias consecutivos após o corte. Então, a gente vai necessitar aí, se a gente tiver dias de sol intenso, de 2 a 3 dias de sol para estar realizando esse processamento. Então, a gente tem que olhar aí os aplicativos de previsão do tempo e verificar se vai ser o dia nublado ou de chuva. Então, eu evito fazer nesses dias. Busco fazer em dias que eu tenho uma sequência de sol. Porque caso ocorra um dia de chuva, um dia de maior umidade, eu vou ter problema na secagem desse feno. Então, buscar dias de sol forte. A gente deve fazer esse corte pela manhã, entre 7 e 9 horas da manhã. Atentar à idade da planta, no caso das gramíneas, buscar fazer esse processamento antes da floração, que após a floração a qualidade desse capim, dessa gramínea, cai muito. Esse corte pode ser feito manualmente, utilizando ferramentas como alfange, foice, facão, estrovenga, ou mecanicamente, usando trator, tratorito com ceifadeiras, ou mesmo a roçadeira elétrica ou a gasolina. O segundo passo é a secagem. Quanto mais rápido ocorrer essa secagem, melhor fica a qualidade do material. Geralmente em gramíneas isso vai levar de 2 a 3 dias. Você realiza uma primeira viragem logo após ali a realização do corte. Entre 2 e 4 horas após a realização do corte, a média de 3 horas, essa primeira viragem tem que ser mais rápida porque ali a gente ainda está com alto conteúdo de umidade. Então a gente faz essa viragem mais precoce. E aí a segunda e a terceira viragem a gente realiza no dia seguinte. Se necessário, se o material não tiver secado bem ainda, a gente fica realizando as viragens a cada 12 horas, até a gente chegar no ponto do feno. E o ponto do feno é dado quando a gente consegue secar ele, mas não secar demais ao ponto dessa gramínea, dessa leguminosa ficar quebradiça. E se eu torcer, se eu pegar um pouco desse material e torcer, ele não pode pingar água nem umedecer as mãos. Eu tenho que ter especial atenção às leguminosas. Então, no primeiro dia a gente faz essa murcha lá a campo, mas depois a gente já puxa no segundo dia para onde eu vou armazenar esse material, essa forragem, e ele já termina de secar onde eu vou armazenar, porque senão o que que acontece? Essas folhinhas aqui se soltam e quando eu for fazer o carregamento para o local de armazenagem, eu vou levar mais os talos, que tem um valor nutricional pior, então tem uma perda muito maior. O armazenamento pode ser feito em fardos, e aí você pode fazer o fardo retangular mais tradicional, mas também pode ser feito o fardo em rolos. Pode ser solto. O problema dessa armazenagem do feno solto é que ele ocupa um volume muito grande, um espaço muito grande. E você pode fazer ameda, que aí você coloca um mourão no centro, faz uma forração de pedra no chão para evitar o contato do feno com o solo para não ter umidade. E você pode fazer uma cobertura disso aqui, seja com uma lona
ou um outro material que impeça ele vir a ganhar umidade novamente e vir a estragar o material. Um feno de boa qualidade, ele é um excelente alimento para os animais. Ele é rico em proteína, em carboidratos e fibra. Então, principalmente nas épocas de estiagem, que a gente tem pouca oferta de crescimento das forrageiras, ele é interessante para a manutenção da saúde do rumen por conta desse teor de fibra dele. Mas é interessante a gente associar ele com o concentrado ou outro material verde, para estimular o consumo por parte dos animais e para balancear a ração de maneira mais adequada. E a gente oferta ele para os animais em torno de 2 a 3% do peso vivo do animal, dependendo da categoria e também da formulação da ração, da outra parte da ração. Aí você pode colocar no couro, colocar em fardos, colocar dessa forma aqui para os animais estarem consumindo. Não é legal colocar no chão, porque aí quando você coloca no chão, os animais pisoteiam e essa parte e também urinam em cima e essa parte ele despreza logo e aí o desperdício é muito maior. Você vê aqui, ó, já tem um material aqui no chão. Isso aqui eles não procuram mais. Ele quer o que está sem contato com o solo. Os animais são altamente seletivos e exigentes. Então era isso por hoje e até a próxima aula.